Meu nome é Carlos Magno Moreira Salles. Eu sou doutorado em genética e biologia molecular aqui na Universidade Estadual Santa Cruz, em Ilhéus, aqui em Ilhéus, na Bahia. Estou desenvolvendo uma pesquisa com o auxílio do FUNBIO. E o tema da nossa pesquisa são os prováveis genes sob seleção natural em genomas de palmito juçara, que é uma espécie ameaçada, ecologicamente muito importante, ameaçada na Mata Atlântica. Ele está buscando quais são os genes que estão sob seleção natural, seleção darwiniana, provavelmente sob seleção natural, nos genomas dessas plantas, desses palmitos juçara, na Mata Atlântica. A gente quer avaliar principalmente se os gradientes climáticos, ou os gradientes de cobertura florestal, ou de se, de modo geral, o desmatamento ou a defaunação, se estão causando alterações nos genomas dessas plantas, ao longo de vários estados na Mata Atlântica. E a gente também quer saber os fenótipos desses genes, a gente quer saber quais são as funções moleculares desses genes que estão sob seleção. E nós estamos interessados principalmente nos genes que estão envolvidos em vias de resposta a estresse ambiental. A gente quer avaliar principalmente isso, as funções dos genes e quais são os gradientes ambientais, quais são as mudanças climáticas, as mudanças de desmatamento e de defaunação que podem estar causando modificações nessas regiões desses genomas dessas plantas. Por que que isso é importante? A gente pretende futuramente propor estratégia de restauração florestal, conservação da biodiversidade e restauração florestal, sabendo, depois de fazer essa pesquisa, quais são as populações em diversos estados do Brasil em cujos palmitos têm a maior diversidade alélica ou que tenham genes que ofereçam melhores adaptações, que tornem esses palmitos mais adaptados a essas mudanças climáticas, a essas mudanças de desmatamento e de defaunação. E assim a gente espera contribuir com a conservação, com a restauração da biodiversidade da Mata Atlântica. É isso. Obrigado.